Certo, o radar dessa quinta-feira, começando já com o som da Seven Days War. Daqui a pouco a gente conversa com eles e ouve mais duas músicas. Ainda no clima de som pesado, a gente confere o clipe da banda Híbria e também temos agenda. Bom, e uma dica a gente já vai dar agora. Amanhã, em comemoração aos 100 anos da primeira exibição de uma animação nacional, acontece uma mostra com 7 curtas em várias técnicas. O evento começa às 8 da noite no Tutti Giorni. A Érica e o Fabiano são da produção do evento, estão aqui conosco para falar um pouco sobre esse evento. São 7, eu vou aumentar o número de curtas aí, Fabiano, como é que vai ser a coisa? Acho que são 7 ainda. Não sei. A gente meio decidiu no fim do ano passado fazer esse evento e estamos correndo, tá? Mas acho que são 7. Serão 7 mesmo. Quais serão esses 7 curtas aí, Fabiano? Ah, nós temos o Memórias de Virgulino, temos o De Janela para o Cinema, tem o Guida, né? É, o primeiro vai ser o Guida, que é da Rosana Urbis, e eu acho que é bem bom passar. É uma representação, assim, da evolução do cinema de animação, porque ela é uma mulher fazendo, ela fez o roteiro, a direção de arte, a direção também, e acho que representa bem a evolução do cinema de animação, ganhou a Annecy também, esse curta-metragem. Sim, é um dos curtas mais premiados, né, do Brasil nos últimos anos. O Brasil, né, vem ganhando a Annecy há vários anos. Bom, e a ideia dessa mostra é justamente esses 7 curtas serem representativos de um período, vários períodos ou da história da... cronologicamente falando também em termos de técnicas, também falando do cinema, sim, de animação brasileiro, né? Isso. É, dentro do tempo que a gente teve para escolher, a gente tentou abranger várias técnicas. Guida 2D, daí De Janela para o Cinema, stop motion. Tem A Massa Que Elas Gostam, que é uma mistura de... É ótimo, Fernando Koster, o diretor. É uma mistura... É uma mistura de imagem real com stop motion, é muito engraçado. E aí também tem Squish, eu nunca sei como se diz, que é do Flávio Del Carlo, que é uma mistura de 2D com imagem real também. Que é, temos o Átomo Brincalhão, né? O Átomo Brincalhão também, que é de quando? De 1961, né? Faz tempo. E, e o Átomo Brincalhão é uma animação experimental muito bonita. Eu adoro. Bom, e tudo isso vai ser exibido, projetado, né, num espaço que também tem muita relação com a animação, né? Sim. Não, a gente escolheu, inclusive, na verdade a gente tentou cinema, mas aí depois a gente achou mais interessante fazer na rua, assim, a gente vai projetar na rua, aproveitar que é verão, porque a animação tem essa característica de vir do underground, sabe? E ter muita gente louca. E aí a gente vai fazer na rua lá no Tutti Giorni. E também eu acho que é legal porque fica mais democrático. Muita gente pode ir. E outra coisa que é legal também que a gente decidiu fazer é que Porto Alegre está passando meio por uma onda de violência. Assim, eu acho que ocupar a rua, ocupar a cidade é a melhor forma da gente se proteger, né? Não, e principalmente ali no viaduto da Borges, né? Que é um local que teve, né, muitas ações esse ano, né, da prefeitura, de tirar pessoas, moradores de rua. Então, a gente quer ocupar esse espaço ali também, né, e poder trazer uma atividade diferente, animação, que é uma coisa lúdica também, né, além de vir do underground, né, muitas, sim, vezes. Tentar criar um novo espaço, né, de exibição em Porto Alegre para fazer com que as pessoas realmente saiam, né, para a rua, né? Aí também queria agradecer, né, esse espaço aqui, né, da TVE, do Radar, que sempre foi muito importante para a gente da animação, né? Principalmente para nós do que fizemos o Dia da Animação e fazemos cinema, né? Vocês sempre nos incentivaram muito, né? E é muito importante para nós estar aqui, né? Poxa, acompanha aí o Dia da Animação, que é do dia 28 de outubro, desde a primeira edição que aconteceu aqui em Porto Alegre, né? Sim, foi em 2005, né? É, vai tempo e a galera continua produzindo. Bom, então vale lembrar que o Tutti Giorni continua mudanças de endereço, mas voltou. Tá ali nos altos da Borges. É porque o Tutti era lá em cima, aí agora tem um outro bar. É na mesma... É quase na esquina com a Jerônimo Coelho agora. É embaixo. É antes um pouquinho. Porque eu não conheci o antigo. Ele era lá em cima, né? Agora é... É bom para as pessoas não se perderem. É embaixo, descendo a avenida, assim. É, tem ali... o Armazém Porto Alegre,
que é um bar bem movimentado, daí descendo um pouco mais a avenida. E ali pelas 8 horas da noite, vai vendo pela luz, sim, vai chegando. Depois. Valeu a presença de vocês aí, bom evento. Obrigado. E olha só, o Radar também vai fazer uma homenagem ao cinema de animação brasileiro. Lembrando que essa data, mais ou menos, é o dia 22 de janeiro, que foi a primeira, foi a exibição do filme O Kaiser, né? E a gente vai botar lá na página nossa do Facebook. Tu pode conferir uma animação coletiva com várias técnicas, que ela foi produzida em 2003, a partir do único fragmento conservado da animação, o Kaiser, né? Então passa lá no Facebook depois do programa e confere. Agora nós vamos conferir outras dicas de eventos que vão rolar até sexta, de sexta a domingo. E depois disso, tem o intervalo e depois tem mais Radar ao vivo com o som da banda Seven Days War. Se um dia eu compuser assim, será pra você. Da TDE e da FM Cultura tem o apoio da Lei Rouanet de Incentivo à Cultura. Lei de Incentivo à Cultura, Ministério da Cultura, Governo Federal. Nesta semana, o Galpão Nativo apresenta Vindo lá do Alegrete, temperado a gaitaço, tchê. Outros ao rio, pra chegar naquele rancho onde eu nasci e até Piazito fiquei. E também os jovens talentos do grupo Mas que tal? Pra me aquecer, bote quente, pra me esfriar, geada fria, não vai ficar pra sempre. You'll get me.
Seven Days War. O pessoal trouxe para nós uma caixa aqui. Vou mostrar aqui. Uma caixa de munição para esses 7 dias de guerra. Gurizada, e qual é a munição para esses 7 dias de guerra aí, cara? Música pesada, uma mensagem mais revolucionária, né? E tocar. Tocar música. Dentro do material ali tem o encarte e também para baixar as músicas do EP de vocês, né, cara? Vamos falar um pouco sobre a produção desse EP e como é que tá rolando essa parada de EP aí, cara. O EP chama New Beginning e foi gravado ano passado. E ele está disponível só online, está streaming, ou está no Spotify também, ou se alguém quiser baixar via Spotify. Foi produzido pelo Renato Osório, da Ibria, e Everton Acosta, da Distraught. E está no nosso site tudo sobre a banda, 7daysWar.com.br. Bom, e justamente essa ideia aí, que a gente mais ou menos falou por cima aí, desses 7 dias de guerra, essa munição, e essa história também de um novo começo, né, cara? Então, tipo, tem um conceito... tanto a banda quanto as músicas do EP, tipo, é um álbum meio conceito. Como é que é essa parada do som de vocês? Ele não é um álbum conceitual, ele fala sobre várias coisas, assim. Tem músicas inspiradas, tipo Blood on Canvas, que a gente tocou, que é inspirado no seriado Dexter, né? Fala no serial killer. Tem sobre invasão extraterrestre, tem vários assuntos. Corrida de carro. Fundamental explicar o conceito do nome, o New Beginning, né? É um novo começo para todos nós que já tocamos em outras bandas, temos vários outros hobbies, enfim, essa banda que já tem 3 anos é um novo começo para nós, né? E 7 dias de guerra, porque a gente entende que, independente de classe social ou da profissão da pessoa, enfim, todos nós temos 7 dias de guerra toda semana, né? Cada um com seus problemas, cada um com suas batalhas para vencer. Então, de certa forma, o nome da banda visa contemplar todas essas pessoas que muitas vezes queriam se expressar de alguma forma, né? A gente tem essa capacidade. Todos nós somos trabalhadores, né? A gente não vive da banda, então é a batalha de ter os nossos trabalhos e ainda ter a banda. Cara, vocês que já fizeram, já fazem metal há algum tempo, que cara vocês dão para essa sonoridade de vocês, que vocês acabam colocando nesse momento, com um cenário metal tão diverso que a gente tem nesse momento agora, cara? A gente tem uma escola old school, assim, de Black Sabbath, Maiden, Metallica, que a gente traz, e a gente procura colocar coisas novas. A gente não queria continuar fazendo aquele metal clássico, assim. Não que a gente não curta, a gente vem dessa história, só que a gente quer colocar elementos novos. Então a gente acha que o que a gente tem ouvido das críticas é mais ou menos o que a gente buscava, uma sonoridade mais própria, com aquela cozinha clássica, mas com muitos elementos atuais, assim, para procurar fazer algo novo, né? É isso que a gente vem buscando com a banda. Excelente, quem quiser curtir, apareceram aí as páginas aí, 7daysWar.com.br, Facebook também, tu acha os agorizada por lá. Então vou pedir para vocês mais uma música aí, valeu pela participação de vocês aí, boa sorte nas corridas aí, certo? We'll be right back.
Seven Days War, para fechar o radar de hoje, a gente já citou o Renato durante a entrevista com o Seven Days War, a gente fecha com o clipe da Híbria, uma das mais importantes bandas da cena metal gaúcha e brasileira, com mais de 20 anos de atuação. O vídeo é da música Leading Lady, uma das faixas do EP lançado em agosto do ano passado. Confere o clipe aí. E amanhã nós voltamos ao vivo às 18h, com representação às 23h30 da noite. Tchau. Someone to talk to, someone to discard his lay. Just wanna know the truth. I know my brother, my father, my mother, but who really cares? I'm coming in, I'll let you out. Poor speeches with the dirty words. I feel my pain is turning so goddamn terrifying.